Muito bem, estamos de volta com o prosseguimento do nosso preliminar A Imagem do Futebol e vamos falar com um dos personagens centrais desta longa boa fase do Grêmio, que culminou com a conquista de um título importante depois de 15 anos, o título da Copa do Brasil do ano passado. Veio o ano de 2017, o Grêmio sabia que tinha um longo ano pela frente de Copa do Brasil cumprida, de Campeonato Brasileiro cumprido, de Libertadores da América indo quase até dezembro. E o Renato encarando, mesclando times, sofrendo críticas, recebendo elogios. E é um cara que já pode se projetar para o daqui para frente, independente de ser campeão ou não da Taça Libertadores da América. E a vida do Renato é uma vida de cumprir e realizar sonhos. E qual seria o principal sonho do Renato doravante? Um abraço, Rec. Um prazer estar conversando com você nessa entrevista aqui. Ah, sonhos a gente sempre tem, né? A gente nunca consegue realizar todos, mas a gente continua sonhando. E um dos meus sonhos, sem dúvida alguma, é chegar na seleção brasileira. Como você mesmo falou, ser tricampeão da Libertadores com o Grêmio, ser bicampeão mundial em Abu Dhabi. Enfim, a gente sempre tem sonhos. Agora, esse da seleção brasileira, eu estou correndo atrás. É cedo ainda, estamos muito bem servidos com o Tite. Mas eu, quando comecei a jogar futebol, tinha um sonho de chegar à seleção brasileira. Com 19 anos eu cheguei, fiquei lá durante 10 anos. E agora tem que pensar grande, sim. Um dia, uma hora, eu sei que vai acontecer. Agora, tem uma vantagem no caso do Renato. Antigamente se dizia, técnico gaúcho não chega na seleção. Agora é só técnico gaúcho que vai para a seleção. Agora a lei é o contrário. E você tem uma grande vantagem. Você conhece também a imprensa do Rio de Janeiro. Aliás, a imprensa do Brasil inteiro te respeita pela tua biografia, né? Agora, tendo trabalhado no Rio, nos principais times, conhecendo a manha, né? E já tendo adquirido uma nova credibilidade, uma mais ampla credibilidade, acho que isso te gabarita para o cargo. Ah, sem dúvida alguma, mas acho que o mais importante de tudo para você chegar numa seleção brasileira, seja o jogador, seja o treinador, são os resultados, são aquilo que você apresenta, no caso do jogador dentro das quatro linhas e no caso o treinador com o trabalho dele fora das quatro linhas, com títulos, com bons trabalhos. Eu fiz excelentes trabalhos estando no Rio de Janeiro, como estou fazendo hoje no Grêmio. É lógico que tudo que te leva para uma seleção brasileira são os resultados. E os resultados estão aí, os números aumentam. Agora, Renato, você precisou desmanchar um negócio que parecia que estava entranhado já na cabeça das pessoas. Que você tinha só aprimorado o trabalho do Roger. Aí veio a conquista, aí veio uma mudança inteira quase de time de um ano para o outro. Você perdeu os seus principais jogadores que eram oriundos da era Roger. E antigamente se dizia, no começo, não, aprimorou, ajudou a coibir a ação da bola aérea e tudo mais. Aquilo te incomodava? Não, nunca me incomodou, até porque quem tem que conhecer o grupo, quem tem que conhecer sobre o futebol é o treinador. Eu quando tenho uma crítica construtiva, eu procuro fazer com que ela entre aqui e fique na minha cabeça. Se quando não, entra outras coisas, entra a inveja, entra os ciúmes, entra a pessoa que não entende tanto de futebol, vai entrar aqui e vai sair aqui no mesmo instante. É muito fácil as pessoas falarem, ah, pegou trabalho de fulano, de Beltrano. É coisa que eu me dou muito bem com o Roger, sou muito amigo dele, torço muito por ele, mas a pergunta que eu fiz na época eu faço de novo agora, por que o Roger foi embora do Grêmio? Eu gostaria de perguntar para essas pessoas. Eu acho que são os resultados que mantém um treinador no cargo, seja eu, seja o Roger, seja qualquer outro treinador. Mas nunca me incomodou, não. A minha consciência sempre esteve tranquila. Eu sempre segui fazer aquilo que principalmente eu tenho na minha cabeça. Eu respeito qualquer treinador, respeito qualquer pessoa, mas eu vou muito pela minha cabeça. Eu escuto as pessoas que trabalham comigo, mas as decisões sempre são na minha cabeça, certas ou erradas. Eu, graças a Deus, tenho acertado, digamos aí, mais que 90% das decisões. E decisões para você serem tomadas em 2-3 segundos não é nada fácil. Mas acredito que tem dado certo o trabalho assim.
Eu acho que a maior prova, como você mesmo falou, é que são os resultados aí desde o ano passado para cá, né? Com a conquista da Copa do Brasil. Esse ano o Grêmio disputando aí várias competições, praticamente chegando em todas elas. Então o resultado é esse. Aconteça o que acontecer, já há o reconhecimento do Brasil inteiro que o Grêmio praticou o melhor futebol. Ao longo do ano inteiro. Ah, perdeu o Campeonato Gaúcho pro Novo Hamburgo, ah, o Internacional também perdeu. Ah, deixou de ganhar a Copa do Brasil, sim, do outro lado tinha o Cruzeiro. É um só que é campeão, né? Mas chegou na Copa do Brasil. Não chegou mais adiante no Campeonato Brasileiro, porque tem um calendário absurdo. Aliás, o Lanús, não sei se você já tem essa estatística, vai ter 20 jogos a menos do que o Grêmio no ano. Que peso tem isso? E outra coisa, agora, passados os meses, você acha que a estratégia ainda está plenamente correta em relação ao Brasileirão? Ou você achava que o Corinthians ia desandar, mas que não desandaria tanto? Porque quando você diz que o Corinthians vai despencar, depois até remendou por elegância, nem precisaria. Porque o futuro acabaria lhe dando razão, né? Você achou, sim, que não seria tanto assim? E desandou, né? Não, a nossa estratégia, ela, eu digo, pelo conhecimento que eu tenho do futebol e pelos resultados que a gente obteve durante o ano todo, ela foi perfeita. É muito fácil a pessoa falar chegou assim... Chegou em tudo. É muito fácil a pessoa falar assim, ah, mas se tivesse jogado com a equipe principal no Campeonato Brasileiro, hoje o Grêmio poderia estar brigando pelo título, poderia ser campeão brasileiro. Sim. Mas será que o Grêmio teria chegado numa semifinal de Copa do Brasil? Será que o Grêmio estaria hoje na final da Libertadores? É muito fácil comentar o acontecido. É difícil é fazer acontecer. Esse que é o problema. Então é muito fácil depois de uma partida a pessoa falar isso, depois de alguns jogos falar aquilo. Mas vem aqui tomar as decisões. E quem te garante que o Grêmio poderia ser campeão brasileiro? E quem te garante que o Grêmio teria chegado numa final de Copa do Brasil? Sérgio Luan. Pois é, e quem te garante que hoje o Grêmio estaria na final da Libertadores? Uma coisa, é como você mesmo falou na entrevista, Rec, o Grêmio já completou, se não me engano, 70 jogos esse ano. O Lanús, por exemplo, completou menos da metade, menos até 50. Por causa da greve deles lá. É. Pois é. As pessoas acham que o jogador de futebol, ele é robô. Ele tem que entrar em campo a cada 3 dias, ele não vai machucar, ele não vai sentir. Então, é o que eu falo, tem que ter um comandante. O comandante sabe o que deve ser feito. Então, a estratégia foi perfeita no sentido que eu falo. Hoje o Grêmio está em segundo lugar no Campeonato Brasileiro. A gente tem que respeitar o Corinthians e uma ou outra equipe, mas principalmente o Corinthians. As pessoas têm que botar na cabeça o seguinte. O Corinthians só disputa o Campeonato Brasileiro. É obrigação do Corinthians ser campeão brasileiro. E mesmo assim, o Grêmio está ali próximo do Corinthians, disputando as outras competições. Se o Grêmio não tivesse na Copa do Brasil, não tivesse na Libertadores, eu bati o martelo 100% do Grêmio ia ser campeão brasileiro. Ia sobrar no Campeonato Brasileiro. Então o Corinthians está disparado, tem a gordura, porque só está no brasileiro. Era muito fácil o Grêmio disputando a Copa do Brasil durante uma semana, na outra semana disputando a Libertadores, e o Corinthians parado a semana toda, só esperando o próximo jogo do Campeonato Brasileiro. Então se hoje tem um time que tem obrigação de ganhar o Campeonato Brasileiro, é o Corinthians. O Arthur é craque? É craque. É craque porque eu conheço o jogador, eu lancei o jogador, eu observei o jogador, eu procurei lapidar o jogador. O jogador tem jogado muito bem, só que ele tem coisas a mais ainda para acrescentar. E hoje ele é uma realidade, ele é um craque hoje. E ele pode ter certeza que ele vai subir muito mais de produção. Aqui no Grêmio ou na Europa. Quando você dizia que tinha que usar mais na frente... Não era nem mais na frente, nem mais atrás. Ele joga de campo a campo. Exato. É pela qualidade. Você vê que os volantes hoje em dia, a maioria deles, eles procuram destruir e tocar a bola logo para o companheiro. De vez em quando, um ou outro aparece aqui na área. E ele tem essa qualidade de agredir o adversário também. Por isso que eu falei que ele poderia jogar até um pouquinho mais na frente pelas qualidades que ele tem. Ele tem a chegada na área do Arão, do Flamengo. Ele chega com uma facilidade muito grande. E o Arthur, até pela juventude dele, pela idade dele, pela força e pela técnica, ele tem essa qualidade de poder chegar na área do adversário e voltar para marcar. Então ele tem essa qualidade e a gente está procurando aprimorar isso nele para que ele possa entrar ainda mais na área do adversário e rodar um pouco menos com a bola, que às vezes ele perde tempo
de achar o companheiro do lado. Mas são coisas normais que a gente tem, tá lapidando. Já melhorou bastante o sentido. Renato, por tu ter feito tudo que bem entendeu e pôde fazer, né? Que bom, né? O cara poder chegar numa certa idade e dizer, olha, eu não preciso mais fazer essas coisas. Tudo que vocês querem fazer, eu já fiz. Isso eu falo ajuda. Isso pra eles. Fala, né? Eu falo isso. Eu não penso que tu vai me enganar, que eu vejo no teu olhinho. Eu brilhando. Falo, eu entro no departamento médico, você aí pode ir pro treino, você também pode ir. Quando eu falo pra eu, o colégio que vocês estudaram, eu fui expulso 3 vezes. Não vai me enganar. Tele Santana que eu diga, né? Não vai me enganar, mas eu falo pra eles, quer fazer lá fora também? Pode fazer. Eu não cuido ninguém, eu cuido do portão pra dentro. Do portão pra fora. Confirma. Agora, no treinamento e nos jogos, tem que correr, tem que jogar. Senão, vai sentar do meu lado. Você foi o maior craque da história do Grêmio. Você acha isso? Eu fui um grande jogador no Grêmio. Tem vários grandes jogadores que tiveram a passagem. Cada um na sua época, cada um contribuiu de uma forma. Nas pesquisas, eu sempre fiquei em primeiro lugar, mas eu fui mais um grande jogador que pôde atuar nesse grande clube. Quem foi que te buscou em Bento Gonçalves? Foi o Ivo Wortmann? Foi o Enio Andrade? Foi o Espinosa. O Espinosa, né? O Espinosa que me trouxe. O cônsul de lá? Não, foi só o Espinosa que me trouxe aqui pro Grêmio. É? Ele era treinador do Esportivo. Eu joguei uns 3, 4 meses nas categorias de base, ele viu. Isso em 79. Em 80, quando ele veio para o foi caro, sabia? Um cheque que tiveram que dar para o Esportivo, meio pré-adaptado. Eu já era caro naquela época. É, caro? Eu fiquei sabendo da história. Porque eu tinha, né, um futuro promissor, né? Eu tinha um futuro, todo mundo falava. E como acontece hoje em dia, se aparece um garoto em qualquer clube pequeno, todo mundo quer tirar proveito. Mas foi caro e barato. Sim, pelo que aconteceu não, depois. Não, foi de graça. Não, eu sei, entendi, entendeu? Nada é de graça, né? Eu tinha 17 para 18 anos. Mas quem me trouxe pro Grêmio, quem me descobriu foi o Espinosa. Ele é que me trouxe pro Grêmio. Em determinado momento que encheu o saco de Porto Alegre, eu vou voltar para Bento. E aí tiveram que conter o teu ímpeto. É, mais ou menos. Mais ou menos. É, garoto do interior, saudades da família. E tá, né? Interior é bom. Né? É muito bom. Quando o cara vem para Porto Alegre, aquela saudade inicial é... Pois é. Mas é uma coisa normal, mas aos pouquinhos foi me acostumando com Porto Alegre. Hoje o mundo Porto é pequeno para ti. Queria voltar para Bento e hoje o mundo... Hoje, graças ao Grêmio, também eu conheço o mundo todo. Foi bom, são coisas que acontecem para um garoto que eu vivia com a minha família, né? Comecei a sentir saudade da família. Mas aos pouquinhos fui conhecendo outras pessoas, fui me acostumando, levando a sério a minha profissão, que através da minha profissão eu tinha um sonho de ajudar a minha família. Então eu sabia que eu tinha que sofrer um pouquinho, entre aspas, longe da minha família, para conquistar, ganhar dinheiro para poder ajudar a minha família. E isso fez com que eu permanecesse no Grêmio. Renato, eu sei que tu vai dizer que é bobagem isso. Eu acho que é. Porque aqui no Rio Grande do Sul até se respeitou bastante isso, a imprensa especial. Entre colorados e gremistas havia zombaria. E aí o Inter foi campeão do mundo, lá pelas tantas, em 2006. E aí começou a dizer, nós somos campeões do mundo FIFA. Pois o Grêmio era campeão intercontinental. E alguns clubes até no planeta colocam campeão intercontinental, porque cada um com a sua cultura. Né? O Grêmio era campeão do mundo. E para aqui, no Rio Grande do Sul, para a imprensa, sempre foi respeitado como tal. Mas para vocês, isso incomodava? Não. Porque não. Agora tem o reconhecimento da FIFA. E aí se diz, o Pelé não era campeão do mundo? Cruyff não era campeão do mundo? Não, o Grêmio... Era uma distorção que havia. O futebol, eu dou até o exemplo agora do Flamengo, do título que as pessoas falam, o Sport foi campeão em 87. Quem é campeão brasileiro de 87 é o Flamengo. Da mesma forma que nunca me incomodou alguém falar que o Grêmio não era campeão do mundo. O futebol se ganha aqui dentro das quatro linhas. O Grêmio foi lá, foi campeão do mundo, ponto. A FIFA estava reconhecendo... O problema da FIFA, a FIFA tinha que reconhecer os erros dela lá dentro, de corrupção, em primeiro lugar. Para depois determinar tal clube é campeão ou não, entendeu? Sabia que vão pagar menos dinheiro para o campeão do mundo porque estão em crise? Também, né? Pois é, esses problemas que a FIFA deveria pensar melhor do que, de repente, ficar demorando para falar que o Grêmio era campeão do mundo. Mas para mim nunca incomodou, tenho certeza que para o pessoal do Grêmio também. A gente nunca tocou no assunto porque nós sabíamos que o Grêmio era campeão do mundo e ponto. Era um fato. Renato, eu quero te perguntar mais algumas coisas. Vou cumprir o tempo prometido, porque eu sei que você é o cara mais cobiçado do Brasil hoje no futebol. Só tem um cara que todo o Brasil gostaria de fazer mais perguntas do que para você. Marco Polo Del Nero, mas esse não pode responder algumas coisas que eu gostaria de perguntar.
Estamos de volta para o bloco final do nosso preliminar, a imagem do futebol. E já voltamos com o Renato Portaluppi, falando sobre a sua importância, se foi fundamental na renovação do Luan. O quanto participou o Renato desta renovação? Eu só me meti na negociação do Luan, que foi um pedido do presidente e um pedido da diretoria, para que eu intercedesse e pudesse ajudar para que eles pudessem chegar num acordo. Então, o quanto que teve a minha importância, eu acho que eu procurei com a minha experiência, conversei bastante com o Luan, conversei bastante com a diretoria e o presidente, e digamos que eu fui um advogado nem do Luan e nem do clube. Eu procurei fazer com que as duas partes chegassem num acordo. Eu acho que o mais importante de tudo é que as partes chegaram. Feliz o Grêmio por ter renovado com o Luan. O Luan ficou feliz por permanecer no Grêmio. Eu acho que é o final da novela, uma novela mexicana, mas acho que o mais importante de tudo foi um final feliz para todo mundo. Tu não deixou ele ir para a Rússia? Oi? Ir para a Rússia? Tu chegou a dizer, vai para a Rússia? Aí não vai jogar a Copa? Não. Eu tive várias conversas com o Luan, várias mesmo, e procurei, com a minha experiência, colocar algumas coisas para ele, dar alguns conselhos para ele. Entendeu? E sempre no caminho de que ele pudesse renovar com o Grêmio, se essa fosse a vontade dele. Essa sempre foi a vontade dele. Então é aquilo que eu falo. Eu acho que o mais importante de tudo foi que todas as partes ficaram felizes. A renovação do Renato depende do Renato, independente de resultado? Sim, independente de resultado. A diretoria já me procurou uns 2 meses atrás, 3 meses, 1 mês atrás de novo. Eu não estou preocupado com isso. A minha preocupação está totalmente voltada para o título da Libertadores e que a gente conquiste, no mínimo, no Campeonato Brasileiro, uma vaga direta para a Libertadores. Então, no momento que você começa a pensar no contrato, aí daqui a pouco você pode ficar ou não chateado com uma outra situação, e daqui a pouco a minha cabeça não está totalmente voltada para o trabalho, para a conquista da Libertadores. Então, nós vamos ter tempo ali na frente para conversar. Antes de contratar o Rueda, o Flamengo não quis fazer uma espécie de pré-contrato contigo? Não acerta com ninguém, vai levando até o fim do ano, seja campeão da América, campeão do mundo, depois volta para o Rio de Janeiro e tal. Tu chegou a conversar, chegaram a te convidar, não, sondar? Teve um convite por parte do Flamengo, uns 3 meses atrás, 2 meses. Mas eu, com todo o respeito, não quis entrar em detalhes, falei que estava muito bem no Grêmio, até porque o Grêmio estava na Copa do Brasil, estava na Libertadores, Campeonato Brasileiro, e eu não queria conversar com ninguém de outro clube. Eu não estava nem conversando com a nossa diretoria aqui, muito menos com qualquer outra diretoria de qualquer outro clube. Falei que no momento não ia sair do Grêmio e encerrei o papo ali. Mas isso eu comuniquei para a diretoria do Grêmio. A gangorra no Rio Grande do Sul é o seguinte: o Internacional está subindo e o Grêmio pode ser campeão do mundo. Até que ponto isso aí mexe contigo e tal? No pior momento do Internacional, pode ser o melhor momento do Grêmio? Sinceramente, não cabe a mim. Estou preocupado com o Internacional. Independente se o Internacional está disputando a segunda divisão, se vai subir para a primeira ou não. Eu falo do Grêmio. Eu acho que o momento do Grêmio é maravilhoso. Grêmio, outro dia mesmo estava falando para o presidente, para a diretoria, junto com o meu grupo, numa pré-eleição, que é muito difícil, quase que impossível você trabalhar num grande clube e você ficar um ano sem crise. E o Grêmio basicamente está um ano sem crise. O Grêmio, quem é que abafa a crise? É o Renato? Não, são os resultados. São os resultados. E isso é um trabalho de todo mundo, do presidente ao roupeiro. Eu acho que um clube grande, até o Léo Moura falou, pô, realmente eu nunca vi disso no futebol. E o Léo Moura é um cara bastante experiente. Então, eu acho que o mais importante de tudo no clube são os resultados, para você não entrar em crise. E o Grêmio está um ano sem crise. E isso é quase que impossível num grande clube. Então, eu acho que é importante isso. É importantíssimo, até porque você se trata de Grêmio, eu procuro botar todos os meus pensamentos aqui no meu trabalho, independente do nosso maior rival. Eu busco sempre o melhor para o Grêmio, que são os títulos. Ficando no Grêmio, você não vai morar mais em hotel?
Eu tô já com um pensamento desse de alugar uma casa, entendeu? Ter um pouquinho mais de privacidade. Mas eu moro em hotel porque eu tô sozinho aqui e hotel, tudo que eu preciso, roupa, almoço, jantar, lanche, assim, qualquer coisa é na hora. E é mais fácil eu, em casa, se esconder do assédio dos fãs? Aí uma hora tem que sair, aí fica difícil. Não é que eu não gosto do contato com os fãs, mas a gente vive cansado, estressado, um monte que chega num lugar, é difícil ficar em paz, é por isso que eu procuro ficar mais tranquilo, mais sozinho, digamos assim. Bom, Renato, quando você chegou para treinar o Grêmio, você já se projetava para esse momento? Claro, cara, sempre projeta o melhor possível, mas você achou que seria rápido, você entendeu que teria que ter mais tempo ainda para chegar? Primeiro numa conquista de Copa do Brasil, depois numa possibilidade real de ser campeão brasileiro, depois possibilidade real de ser bicampeão da Copa do Brasil, e agora muito forte a possibilidade de ser campeão da América e chegar no Mundial. Olha, Rick, com toda a humildade, eu confiei sempre no meu trabalho, até porque eu não comecei aqui no Grêmio, os resultados de outros clubes por onde eu passei também foram maravilhosos, mas eu não faço nada sozinho, eu tenho que ter um pessoal por trás, eu tenho que ter um grupo bom, e o grupo do Grêmio, ele é maravilhoso, o grupo do Grêmio gosta de ganhar, gosta de vestir a camisa, e isso já é meio caminho andado, o pessoal gosta de trabalhar, e a gente não tem nenhuma laranja podre no nosso grupo. O grupo é bastante fechado, bastante unido, e isso ajuda bastante o nosso trabalho do dia a dia. E a gente, como eu, treinador, comissão técnica, diretoria, presidente, os jogadores têm o mesmo pensamento de buscar sempre o melhor para o clube, buscar títulos. É disso que um jogador de futebol, é disso que um treinador vive. Dos jovens, quem mais te chama a atenção? Esse Lima que está voltando? Tem o Lincoln também que está lá fora, o próprio... O Lima jogou contigo aqui antes. Sim, sim. Então, eram os jogadores que eu falei para a diretoria, eles precisam sair, buscar um pouquinho mais de experiência, sofrer um pouquinho na vida, entre aspas, porque senão eles acabam se acomodando com tudo. Tem outros jogadores também assim que precisam sair, buscar um pouquinho mais de experiência e procuram ver o que tem ali fora. Porque eu sempre falo para eles, falo para a diretoria, aqui no Grêmio é tudo do bom e do melhor. Então, às vezes, o jogador jovem, ele acaba se acostumando e fica acomodado com isso. Ele jogando, não. Isso não pode acontecer. Ele tem que sofrer um pouquinho lá fora, ele tem que buscar experiência, mostrar que ele pode ser um grande jogador de futebol e aí sim voltar para o Grêmio e valorizar o que ele tem aqui dentro. Lições daquela decisão contra a LDU, quando você já era quase campeão? Eu faria tudo de novo. Mas não tocaria flauta antecipada? Não, aquela foto foi do Campeonato Brasileiro. Agora você não quis responder pro técnico dos alunos, quem cantou marra agora foi ele. Ah, mas o tempo passa, você vai adquirindo uma experiência maior. É verdade. Você vai contando até 10, você não conta mais até 3, você conta até 10. A experiência nos ensina. Quem nunca falou besteira? Quem nunca falou uma bobagem? Puxa. Todo mundo. Eu também não sou perfeito, não. Eu também cometi meus erros. Mas é lógico. Será mais marcado por isso. É também. Mas agora, com o passar do tempo, pode ter certeza que estou bem mais experiente. Seleção brasileira, já tem quase consenso nacional que você é bom treinador. Eu quero terminar a entrevista com uma coisa que eu acho que deveria ter te falado no começo. Mas acho que o fecho vai ficar legal. E vai te fazer bem isso aí. Manda. O Roger te elogiou antes de tu assumir o lugar dele no Grêmio. Te elogiou como treinador. Quando o Renato ainda estava naquela história, vem aqui, fica 5, 6 meses, 7 meses, quer voltar pro Rio. O Roger já te elogiava. Você é um grande técnico. Vocês estão enganados, vocês não conhecem o Renato. E um outro grande cara que tem tamanho. Três caras que têm tamanho. O Roger, tu e esse outro que eu vou dizer. Paulo Paixão. Ele diz assim, o Renato é linha dura. O Renato vai chegar. O Renato conhece do riscado. Quando se tinha ainda aquela história, não, ele vai até um ponto, quando ele enjoa. Eu acho que isso aí isso é fundamental, porque eu trabalho. O Roger foi meu jogador no Fluminense. O Roger foi campeão da Copa do Brasil, sim, comigo no Fluminense. Ele fazendo o gol do título. De direita ainda. Ele fez o título. Então, ele já orientou o Roger. Eu já tinha trabalhado, exatamente. O Paulo Paixão já tinha trabalhado com ele no Fluminense também e aqui no Grêmio. Então são pessoas importantes. Eu acho que como é que eu posso falar? A maior propaganda de qualquer pessoa é o boca a boca.
Então eu tinha trabalhado com essas pessoas. Eu estou dizendo que normalmente o cara só vai conforme a maré. Não precisa dizer. Por que eu vou falar bem do Renato? Sim, por entendi. Por que eu vou falar bem do Rec? Por que eu vou falar bem do João Paulo? Como é que chama o João Paulo? Sombra. Sombra? É? Sombra. É o nosso Sombra. É um não, mas eu acho que o mais tá importante... Está bem acompanhado. Tô. Muito bom, garoto. Eu acho que o mais importante de tudo é o trabalho que você faz, independente do clube, entendeu? Eu, quando de vez em quando resolvo parar um pouquinho, é porque realmente o treinador ele é um trabalho que é muito estressante. Muito estressante. Eu falei isso pro Cuca ano passado, quando nós eliminamos isso, o Palmeiras. Tu levando quartos. A vida do jeito que leva. Imagine alguém que encuca com qualquer coisa. É que caixão não tem gaveta. É verdade. Caixão não tem gaveta. Não é gastar tudo. Eu não rasgo dinheiro, mas também eu não vou levar o dinheiro pro caixão, entendeu? Então eu vou viver minha vida dentro daquilo que eu posso, dentro das minhas possibilidades. Eu vou trabalhar e vou viver minha vida. Senão não adianta nada, eu tá com 80 anos, bom, tô rico. E agora? E agora o quê? Agora já era. Tu treinaria na China? Não. Não é uma palavra muito forte, jamais. Muito difícil. Mas 99% não. Eu já tive convites para ir para lá. Eu não. Sim, porque não, nós estamos convidando todo mundo, né? Tu é o baterista da onda. Né? Eu não sei, eu dificilmente iria me adaptar lá. Dificilmente. Eu tô muito bem aqui no Brasil. Não me falta nada. Renato, não quero te atrasar porque... É, porque alguém tem que trabalhar, né? No caso eu. Alguém tem que trabalhar. Alguém tem que trabalhar. Então tá. Muito obrigado. Felicidade que você seja tricampeão da Libertadores da América. O Grêmio vai ser tri. É? Deus te ouça, não. Deus te ouça. A gente tá trabalhando para isso. O título, vai. Pois é, eu sei. Porque senão os caras começam a dizer, viu? Falaram que ia ser, deu azar. Então, não. Você é pé quente. Vai dar sorte. Valeu. Renato, gaúcho ou carioca? Gaúcho ou Portalupe, porque eu sou gaúcho e sou Portalupe. É. Uma outra pessoa que me chama de Renato Carioca, mas é Renato Gaúcho porque eu sou gaúcho, eu não me incomodo. E Renato Portalupe, que é meu sobrenome. Quando você era rei do Rio, tinha que assumir o Renato Carioca. Não, mas lá também eu sempre fui Renato Gaúcho, é porque eu tinha um outro Renato no Flamengo quando eu cheguei lá em 87, bom, e ele era carioca. Aí eles começaram a me chamar de Renato Gaúcho para diferenciar do Renato Carioca. Então, tá certo. Por isso ficou Renato Gaúcho lá no Valeu. Rio. Foi um bom fecho. Renato, com vocês. Muito bem, assim tivemos uma longa entrevista com o Renato, apresentamos na segunda-feira, reproduzimos hoje, na abertura já falamos da situação do Internacional e agora é hora de falar dos bons produtos que anunciam aqui. Quer saber onde encontrar combustíveis de qualidade, promoções especiais, atendimento de primeira? Pergunta lá no Posto Boqueirão. O Posto Boqueirão conta com a confiança da marca Ipiranga e tem os melhores serviços personalizados para seu veículo. Da troca de óleo até aspiração de tapetes estofados, calibragem e verificação de 15 itens, sem pagar a mais por isso. Confira também a loja de conveniência, com espaço agradável para o seu lanche ou cafezinho. E a Beer Cave, que é um freezer com uma verdadeira caverna com as melhores bebidas. E atenção, clientes do Posto Boqueirão, está iniciando o desafio. Responda a pergunta e seja contemplado com uma surpresa incrível. Qual posto que tem quilômetros de vantagem? Possui gasolina de qualidade? Atendimento personalizado? Posto Boqueirão. Fica em Canoas, na Avenida Boqueirão, em frente ao Ginásio de Esportes SP e também aqui, em frente ao campus da UBRA. Padaria Laúde, uma receita melhor que a outra. Faça seu encontro de negócios ou confraternização na Padaria Laúde. Espaço para reuniões com até 20 pessoas. Confira também vasta linha de produtos com receitas exclusivas. Padaria Laúde, na Assis Brasil 641, encomendas 3362-2020. Zago Radiadores, mais de 55 anos de credibilidade. Radiadores para linha leve e pesada. Farrapos 1295, esquina Hoffman. Ligue 3222-6316. WhatsApp 98405-2875. Atende também aos sábados pela manhã. Antes de viajar, passe na Zago Radiadores. Zagoradiadores.com.br. Personal Car. Está pensando em trocar de carro? Então não perca tempo. Procure a nossa equipe de vendas. Toda a linha de veículos multimarcas, seminovos, com até 6 meses de garantia. Condições especiais de financiamento, sabe-se lá em quantas parcelas? Ah, eu vou dizer. 60 vezes. Até 60 vezes. Venha nos visitar. Rua Euclides da Cunha, 606. Telefone 3573-1900. A Personal Car, sempre trabalhando para a realização dos seus sonhos. Invista em segurança para você e sua família com a Protegere.
por valor muito baixo por mês, com equipamento e instalação incluídos. Sua casa ou apartamento vai contar com um inteligente sistema de monitoramento e uma equipe de especialistas altamente treinados protegendo você 24 horas por dia, 7 dias por semana. Durma tranquilo com a Protegere. Telefone 33-65-2755. Não esqueça, pensou segurança? Pensou Protegere. Bom, por aqui ficamos. No começo, detalhamos a situação do Internacional. Agora, trouxemos a entrevista na íntegra do Renato, para quem não pôde assistir na segunda-feira. Hoje tem jogo do Grêmio, jogo às 7h30 da noite, para dar amparo para o Grêmio, né? Já que para o jogo do dia 22 nem ingressos tem mais. Então hoje você pode ainda contribuir com o Grêmio para dar aquele up final, né? Hoje é um tipo jogo teste para a final da Taça Libertadores da América contra o Lanús. E se sabe da importância desse primeiro jogo em Porto Alegre. Então, todos ao Monumental logo mais. E às 19 horas tem mais.